Na minha cabeça, eu já nasci apaixonada por matemática, mas certamente alguma professora soube potencializar esse gosto e o talento que eu tinha para matemática. E eu só tinha em mente duas profissões, eu tinha duas paixões, a matemática e o balé. E fiquei com a matemática por circunstâncias da minha vida. Mas existem outras pessoas que descobrem a matemática, que não são feito eu. Que eu, para mim, foi no primeiro contato, foi paixão à primeira vista. Né? Mas existem outras maneiras de descobrir a matemática. Né? Às vezes por um resultado interessante, às vezes por um número que chamou a atenção de uma criança, e muitas vezes por bons professores que sabem provocar os alunos e sabem fazer que os alunos potencializem seus talentos. Eu lido hoje em dia com um grupo muito grande de alunos, né? Esse ano mais de 19 milhões de alunos que estão inscritos na UBMEP. Tem uma diferença muito grande, para mim era mais fácil descobrir a matemática, que eu tive um privilégio de ter uma excelente educação pública. Eu sou da época que as escolas no antigo primário, né, eram escolas públicas federais. E depois eu estudei no Colégio de Aplicação da UFRJ. Depois eu entrei na Universidade Federal. Então eu descobri a matemática porque eu também tinha bons professores. Hoje em dia a maioria das crianças não tem um bom contato com matemática. Ele em geral é enfadonho, ele é pobre, ele é desinteressante. Então uma ferramenta que a gente está vendo para descobrir matemática, o talento para matemática e o gosto, não precisa ser tão talentoso, basta você gostar, é a Olimpíada Brasileira de Matemática. E muitos alunos, muitos dizem que eles nem sequer sabiam que eles poderiam ser bons em matemática. Então é uma descoberta para eles. Tudo que nós mandamos, por exemplo, para a preparação para as escolas e que encantou os alunos e professores, que é o motivo desse número enorme que aderem à Olimpíada, são problemas interessantes, papel e lápis, basicamente. Né? Nós mandamos problemas muito interessantes, muito instigantes, e muitos alunos se apaixonaram por matemática. E muitos que não se apaixonaram e continuam não gostando muito de matemática, o que é absolutamente natural, os talentos são muito diferentes, mas é interessante o depoimento, que eles dizem, não, eu gosto de fazer Olimpíada de Matemática, porque eu sou ruim de matemática, eu não gosto, e com a Olimpíada a gente estuda em grupo, criou muito esse hábito, até de clubes de matemática, por causa da Olimpíada, e ela diz, estudando em grupo, eu aprendo mais matemática. A coisa mais difícil é você inventar uma questão de matemática que não seja difícil, uma questão simples, mas que seja de bom gosto, né? Que tenha uma qualidade ali por trás. O nosso comitê de prova diz que as questões têm que ser fáceis, mas com dignidade. Né? Matemática interessante não é necessariamente aquele bicho papão, a matemática muito difícil que você tem que enlouquecer. Isso não é verdade. Né? E nós estamos muito satisfeitos com essa adesão. Né? Nós somos o país do futebol, né? Onde o futebol tinha assim um monopólio do sonho dos alunos brasileiros. E com a Olimpíada eles descobriram que eles podem seguir carreiras científicas e tecnológicas e mais, descobriram que eles podem fazer universidade. Nós temos muitos alunos, na matemática não ficam muitos, ficam aproximadamente 10%. Na verdade, essa Olimpíada trabalha muito mais para a engenharia, que é onde vão a maior parte dos alunos, vão para as engenharias e também para as áreas biomédicas. Nós temos alunos que vão para a medicina. Então, a matemática serviu para tudo isso, para mostrar também que existem caminhos que podem ser trilhados para todas as crianças. Eu gostava muito de inventar problemas, só que eu não conseguia ninguém que resolvesse meus problemas. Eu não conseguia que nem os meus amigos, nem os meus primos resolvessem meus problemas. Então, eu tive ideia de ensinar matemática às empregadas da minha casa. Mas, naquela época, era comum a empregada ser analfabeta. Mas eu percebi que eu conseguia andar mais rápido ensinando ela matemática que português. Mas quando eu atingi 9 anos, a empregada que estava lá em casa estudando comigo há 1 ano e pouco, ela já sabia perfeitamente as 4 operações, domínio total das 4 operações e sabia ler e escrever também. E aí depois eu tive uma segunda empregada, essa foi embora, tive a segunda empregada e aí ela foi minha vítima porque naquela época eu já conhecia os números primos e os critérios de divisibilidade. Então eu inventava problemas terríveis para ela, qual é o maior número de tantos algarismos diferentes que divisível dividido por 3 deixa resto 2, mas não é divisível por 5. E me divertia testar a consistência das hipóteses que eu inventava para o problema.
Ela não conseguia resolver tudo. Ela era melhor porque ela já sabia ler um pouco. Mas ficou claro, já era claro para mim que você pode ensinar matemática a uma pessoa muito antes dela saber ler. Né? Mas ela, quando saiu lá de casa, sabia dízimas periódicas, por exemplo. Eu sou viciada nos múltiplos de 3. Qualquer número que eu olhe, qualquer placa, eu tenho que verificar se ele é múltiplo de 3. É um vício que eu não consigo me livrar desde que eu aprendi divisibilidade. Os números, eles têm uma magia, né? Por exemplo, tem conceitos muito simples de matemática feito número primo. É um conceito simplíssimo. Mas, por exemplo, não sei quantas pessoas sabem responder, por exemplo, se existe um número primo de 100 algarismos ou de 110 algarismos. Eles têm uma magia muito própria. Isso emociona, sim.